sessão em congratulação ao Dia Internacional da Mulher. Estamos aqui na Câmara Municipal de Teresópolis, ao lado aqui da Ruth da Conceição, servidora pública, militante, né? Exerce suas funções aí na área da saúde. Ruth, fala pra gente um pouquinho da sua trajetória aqui em Teresópolis e também dessa iniciativa da vereadora Érica Marra em escolher seu nome. E desde já, parabéns aí pela homenagem. Obrigada, primeiro, obrigada. Eu trabalho na área de saúde há muitos anos. Trabalhei muitos anos na Casa de Saúde Nossa Senhora de Fátima. Sou funcionária pública, hoje exerço no Dr. Eitel Abdala, né? Plantonista. E tenho um comércio na Tijuca também, entendeu? Há 30 anos, entendeu? E corro lá e corro aqui, aquela luta... Joga nas 11, né? Joga em todas as posições. Exatamente, é isso aí. E agradeço a Érica por tudo, né? Por ter me escolhido, né? E parabéns para ela também. E vamos à luta. É isso. E a ligação com a Érica Marra, conhece há muito tempo? Porque é o mesmo bairro, né? É, Tijucana, né? Todo mundo família lá, a gente se conhece há muitos anos, estamos sempre juntas ali. Ela é maravilhosa, entendeu? O que você está achando do mandato dela? Bom, muito bom. Essa parte de esporte dela é maravilhoso. Os idosos, eu só não vou porque eu não tenho tempo, ainda não tenho tempo. Trabalho muito, ainda não tenho tempo, mas ainda vou participar das atividades que ela proporciona. Exato, são muitos projetos, né? Parabéns para você mais uma vez e sucesso. Obrigada a você e a todos, tá? Obrigada. É uma noite maravilhosa, uma noite diferenciada. A qual a gente conseguiu homenagear algumas pessoas, inclusive lá do nosso bairro da Tijuca, que é uma pessoa que batalha muito em todos os sentidos, uma família. A Andréia, que é um ser humano maravilhoso, encantador. A nossa Mônica, uma artesã, até porque de agora, em março, nós temos o Dia da Artesã. E não podia deixar de homenagear uma colega de, né, enquanto Câmara Municipal de Teresópolis, homenagear também a Márcia Valentim pelo trabalho que ela vem fazendo e atuando na Câmara Municipal de Teresópolis. E nós falamos muito aqui da família e de quanto nós somos guerreiras, né? Não é à toa que nós temos o símbolo da mulher de pedra. Então a gente fala da guerreira, da força, do poder, porém também da gentileza, da delicadeza da mulher. E nós, eu dei um alerta ali que a gente continua querendo flores, continua querendo bombons. E respeito é para sempre. Então, mulheres, estamos aí no lugar onde nós quisermos. Sempre batalhem e acreditem, porque nós merecemos estar feliz e conquistar o espaço que a gente quiser. Beijo, obrigada. Maravilha, é um sempre grandioso prazer falar com o Canal 9, esse show de audiência. Fizemos uma sessão especial em homenagem ao Dia Internacional das Mulheres. E todos os anos, sob minha presidência, a Câmara tem feito esse trabalho. Inclusive, eu sou autor da lei que cria no Brasil o primeiro serviço do aluguel social para mulheres vítimas de violência doméstica. Isso já se esparramou pelo Brasil todo, isso nasceu na nossa Câmara. Então é nosso papel sempre homenagear as mulheres, não só um dia do ano, mas sempre. E nós hoje estamos aqui fazendo esse trabalho. Senhora Ruth da Conceição Bernardino, homenageada pela vereadora Érica Marra.